Você está acompanhando as notícias, o mundo inteiro preocupado em achar uma vacina para o coronavírus, o mundo inteiro preocupado com a doença e o Brasil dividido entre Anitta e Léo Dias. Vocês viram as tretas da Anitta com o Léo Dias? Você viu? Para quem não sabe, o Léo Dias é um fofoqueiro, esse da internet, sabe? Que vê a vida do povo. É aquela vizinha fofoqueira com poder. Quem não conhece o Léo Dias, ele é todo muito doido assim. Aí, o Léo Dias começou a jogar as merdas da Anitta no ventilador. Ah, porque a Anitta só fez sucesso porque deu pros caras que tinham dinheiro e os caras bancaram a carreira dela. Ela deu pra cara casada, só fez sucesso porque ela deu a buceta pra quem tinha que dar. Bem assim, cara. Aí eu parei e pensei, tá certo? A buceta é dela! E antes dê pros caras que tem dinheiro! Porra, vai dar pra nós! Não é? Vocês fazem o que da vida, irmão? Trabalha na Renault! A mulher dele vai ganhar o quê? O desconto no Quid! Não é louco isso? Se eu tenho uma buceta, eu não tava aqui. Eu tava fazendo show em Bariloche, caralho. Não, ela deu pros caras certo. Vai dar pra nós. A mulher que deu pra mim, pros meus amigos, pra nós aqui, o que que ela ganhou de bom? No mínimo, uma coceira. Que ela adquiriu na vida dela. Aí eu tava vendo outro negócio, eu não acreditava. Eu tava vendo outro negócio agora com esse negócio da pandemia, a Polícia Federal, semana passada, prendeu um bando de gente por causa de fake news. Fake news, notícia falsa. E a Polícia Federal andou prendendo uma turma. Aí, por causa de fake news. E eu vendo que teve um cara conhecido meu que foi preso. Conheço o cara que foi preso. Não, e preso não. É, pegaram as coisas, o computador dele, o celular, pegaram tudo. E a Polícia Federal, eles são muito fodidos, velho. Para e pensa. Os caras têm umas horas muito foda pra prender o povo. 4 horas da manhã. Não, olha se isso é hora de ser preso. Tu já viu que todo mundo que é preso pela Polícia Federal, os caras não saem assim? Ele sai com a cara de... Isso não é medo de mostrar a cara, porque o cara tá com a cara inchada. Não é, o cara acorda... 4 horas da manhã, vem prender o cara, vai tomar... Eu não vou, não. Não, quer me prender, vem depois das 2. Tem uma hora boa você ser preso? Não, eu parei pra pensar, eu sou idiota, cara. Porque alguém aqui já foi preso? Alguém já foi preso aqui alguma vez? Você? Nossa, bem na mesa da frente aqui. Você foi preso por causa de quê, nego? 181. 181? O que é? Receptação? Perigosíssimo. Assim. Vai estar no boqueirão, olha o pessoal que tá no bar. Isso é bom, a hora boa de perguntar, tem algum polícia? Só pra saber se tem algum... Receptação? Mas quem te prendeu? Que polícia que era? Da Roubos e Furtos. Roubos e Furtos? Civil? Não, pela Polícia Federal é foda ser preso pela Polícia Federal. Porra, é um puta cartaz. Não é ser preso pela Guarda Municipal. Porra, a Guarda Municipal, se você for preso, porra. Eles têm a mesma moral que os guardinhas que passam de moto com apito. A mesma moral. Não, mas se eu fosse ser preso, eu queria ser preso pela Polícia Federal. Imagina que tensão. Pô, eu sou de uma cidade pequenininha. Lá no Ceará, velho. Porra, a cidade é um cu. Se eu sou preso pela Polícia Federal, fecha a cidade. Imagine, porra, minha mãe, cara. Nossa, a cidade inteira. Porra, foi preso pela Polícia Federal. Eu ia achar do caralho. Eu ia ficar preso aqui em Curitiba, no mesmo prédio do Lula. Ia ter umas faixas lá, Ceará Livre. Não ia ser legal? Não ia ser legal pra caralho? Ceará Livre, o pessoal ia ler. Minha mãe dando entrevista no Fantástico, imagina que tesão. Pô, pensa minha mãe lá. Pô, minha mãe ia toda orgulhosa. Você quer falar, seu filho foi preso, Polícia Federal. Minha mãe falou, pois é.
Sempre soube que esse menino era fudido, bicho é fudido. Minha mãe ia fazer inveja às vizinhas, mano. Porque as vizinhas falavam pra minha mãe, eita, o filho foi preso, né? Ela falou, é, mas foi pela federal. Não foi igual teu filho tomou um cacete dos guardas municipais. Aquele maconheiro. Eu vou longe. E a galera me recebeu na Polícia Federal, eu tô saindo da prisão, aí junto com meus amigos aqui, os bebos, meus amigos estão aqui, os bebos, aí os caras iam falar, será? E aí, da Polícia Federal, Lava Jato, quantos milhões você conseguiu? E eu ia falar o quê? Nada. Aí eles iam falar, mas você foi preso por quê? Ah, compartilhar umas coisas erradas no Facebook. Achei que era putaria. Aí fui mandando.